É conhecida hoje a sentença de três polícias acusados de corrupção passiva. A leitura do acórdão está agendada para as 14h no Campos da Justiça, em Lisboa. Os agentes respondem por cerca de 30 crimes de corrupção. São suspeitos de estarem envolvidos num esquema de suborno no negócio de explosivos. Os homens, entre os 38 e os 46 anos, estão em prisão preventiva, respondem ainda por abuso de poder e por terem recebido vantagens indevidas.